Esse drink maravilhoso. Aqui o leite. Leite! Rebola aí dentro. Esse é leite morno, viu, gente? Não esquece. Tá dizendo na receita e na sua cega. É, a gente tá aqui porque a gente tá dizendo. Ah, ficou bonito, ficou bifásica, tá entendendo? A gente toma agora. Toma um golinho. É, cansado. Aí, a gente vai colocar... Chocolate. Chocolate em pó. Saboroso, delicioso e cremoso. Gente, é muito, a gente tá achando que não vai dar no liquidificador. Vai botando aí dentro. É o açúcar, é muito açúcar, é 2 xícaras. Deus, isso vai dar, porque vai descer. Tá bom, não bota mais nenhuma grão, senão vai dar a farinha. É bom já bater um pouquinho pra ele não pedrar. A gente vai, olha, o liquidificador tá longe, então a gente vai bater fora das câmeras, né? Fora. Que delícia! Sem foco, vai estar todo sem foco esse vídeo. Aqui é o quê? É a farinha de trigo. Querida, bota no chão um pouquinho. Tem que bater agora de 2 a 3 minutos no liquidificador. É batendo. É que vai fermento, não ferve ainda, tá bom? Forno a 180 graus. 180 graus. Vamos ver o que dá. Construída.